Felizes os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Felizes os aflitos, porque eles serão consolados. Felizes os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Felizes os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. De quem é a imagem da moeda? César, o que é de César, e a Deus o que é de Deus. Farei desta casa a casa de Deus. Saiam daqui! Saiam daqui! Pela Constituição, todos somos iguais perante a lei. Pela Bíblia, deveríamos, sobretudo, amar uns aos outros. Meu nome é Fátima Serafim e tenho 25 anos. Trabalho no cinema. Na segunda-feira, um homem branco falou que ali não era o meu lugar, lidando com gente. Segundo ele, eu devia estar na África, cuidando dos orangotangos. Meu nome é Andréia Paixão. E um dia levei meu filho adotivo de 7 anos comigo para uma concessionária. E o gerente tentou expulsá-lo. Meu filho não falou uma palavra. Estava somente ao lado do pai. Sai daqui da loja. Pode sair. Isso aqui não é lugar pra você. Antes que ele concluísse a frase, peguei meu filho pela mão e saí. Foi quando meu marido disse que aquele menino era nosso filho. Uma criança, meu Deus. Uma criança. Eu digo a você hoje, meus amigos, que embora nós enfrentemos as dificuldades de hoje e amanhã, eu ainda tenho um sonho. É um sonho profundamente enraizado. Eu tenho um sonho que um dia esta nação se levantará e viverá um verdadeiro significado de sua crença. Nós celebraremos estas verdades e elas serão claras para todos. Que os homens são criados iguais. Eu tenho um sonho que minhas pequenas crianças vão um dia viver em uma nação onde elas serão julgadas não pela cor da sua pele, mas pelo conteúdo do seu caráter. Meninos negros e meninas negras poderão unir as mãos com meninos brancos e meninas brancas como irmãos e irmãs. Eu tenho um sonho hoje. Essa é a nossa esperança. Onde poderemos trabalhar juntos, rezar juntos, lutar juntos. E quem sabe nós seremos um dia livres. Este será o dia. Este será o dia quando todas as crianças de Deus poderão cantar um novo significado.